dê um joinha, dê um like e se inscreva no canal para poder trazer mais preces e orações para vocês, ok? Deixe seu like e ative o sininho. Venha todos os dias ver o canal Everson Cadu Ribeiro. Não espere que o YouTube mande notificação. Se vocês puderem convidar os seus amigos na rede social, aqui embaixo está escrito compartilhar. Aperte e mande um WhatsApp aos seus grupos ou amigos seus. Você estará ajudando o canal a crescer cada vez mais. Muito obrigado. Que Deus os abençoe a toda a sua família. Amém. Fazer esta oração com muita fé, que será realizado. Após fazer a oração, será definitivo. Pense muito bem antes de fazer a oração. Não tem como voltar atrás. Vamos começar a oração. Enxu, Pantera Negra, Enxu do Fogo, Enxu, Corcunda das Almas, Enxu da Figueira, Enxu do Lodo, Enxu, Tranca-Rua das Almas, Enxu, Guardião. Meus amados Enxus poderosos, valentes, destemidos pelos seus trabalhos, eu peço a todos os Enxus dos caminhos e guardiões, eu peço que faça com que nome da pessoa amada, que ele pense muito e vai me procurar ainda hoje, e que seja extremamente urgente, que seu amor seja cada vez mais, e diga para todos que me quer ao lado dele, e de agora em diante, para sempre, não vai conseguir me esquecer, e hoje percebeu que sente a minha falta, e pôs na sua mente que sou a única mulher da sua vida, ponha em sua cabeça que sou a única mulher da vida dele, e pense agora em diante que sou a pessoa mais especial da sua vida e sempre sonhou para a sua vida. Meus Enxus, ponha arrependimento em sua cabeça, em sua mente, por fazer eu sofrer toda essa vida. Que seu amado corpo, nome da pessoa amada, que sua alma e seu espírito estejam voltando para mim. Meus Enxus, que nome da pessoa amada, nunca sinta desejos e nem atração por nenhuma mulher. Vai sentir apenas por mim. Diga seu nome. Que nome da pessoa amada há de vir me pedir perdão por tudo que fez para mim. Meus Enxus, faça que queira muito ficar comigo para sempre. Há de nascer um desejo incontrolável por mim. Corra sua gira, meus Enxus, para que ele não consiga estar longe de mim e ficar muito tempo sem falar comigo. Que seu corpo e sua pele chame pelas minhas mãos, que sinta uma vontade de eu tocar, abraçar, beijar e tenha vontade de ter relação comigo o tempo todo, quando nós ficar juntos. Meus Enxus, traga nome da pessoa amada. Traga agora de corpo e alma para estar ao meu lado. Meus Enxus, conceda nesse momento esta graça de ele se entregar de corpo e alma. Nome da pessoa amada.
eu vou fazer muito feliz. Ele encontrará o seu porto seguro. Meu amado. Nome da pessoa amada. Eu te desejo sempre, seja feliz, ao meu lado, sempre há de ser fiel. Dedicado, sempre tenha vontade de fazer amor comigo, para me fazer feliz. Meus enxus, que eu invoquei, mostre um sinal, e que seja, ainda hoje, nome da pessoa amada. Que brote um sentimento de amor e paixão. Meus enxus há de mostrar para mim um sinal que está nessa hora me ajudando. E minha história de amor de todo esse tempo longo de sofrimento. Vós, meus enxus, vocês sabem que eu sempre amei. Que eu mais quero ele em minha vida, que ele me assuma nesse momento e seja agora, assim seja, amém, assim está feito e jamais será desfeito, e que se realize e seja firmado em seu poder, que assim seja, amém, salve todos os enxus que eu invoquei, salve o seu poder e sua glória. Salve sua força, que assim seja. Amém. Eu prometo sempre divulgar esta oração todos os dias para maior número de pessoas. Eu sempre vou escutar esta oração dentro desse canal para que mais pessoas possam fazer junto comigo. E nesse momento fará uma corrente de muito poder, que assim seja. Amém.